dragões bebés em perigo do outro lado das montanhas. Seja qual for o problema, barreiras do arco-íris estão a ajudar. A ajuda está a um arco-íris de distância. Impressionante! Nada supera o poder de 7 guerreiras unidas. O vosso melhor fez a diferença quanto ao bem-estar de um planeta inteiro. Guerreiras do arco-íris. Segunda à sexta às 19h30 no canal Panda.